senhores empresários, sejam bem-vindos à mais eficiente e inovadora forma de capacitação empresarial online. Nossa metodologia não é um curso de longa duração, com enormes apostilas e teorias complexas que se vende por aí. Ela é o resultado de 10 anos de trabalho com micro, pequenas e médias empresas, onde percebemos que atualmente o empresário não dispõe de tempo para aprender teorias e nem para participar de cursos presenciais. O que o empresário precisa hoje é de soluções práticas para aplicar imediatamente no seu negócio e melhorar a gestão. Outro ponto importante que descobrimos foi a maioria dos empresários não aplicava o conhecimento adquirido na empresa por 3 motivos principais. Excesso de teorias e informações, falta de tempo para realizar as mudanças e a empresa não estava preparada para realizar as mudanças. Por isso, desenvolvemos esse modelo de capacitação simples, rápido, eficiente e inovador que pode ser utilizado por qualquer tipo de empresa, em qualquer setor ou atividade econômica. Existem pelo menos 6 bons motivos para que você aplique nossa metodologia ao seu negócio. Reduzir custos melhorando processos e produtos, aumentar a produtividade, o desempenho e a competitividade, aumentar a credibilidade junto aos clientes, fornecedores e à sociedade, ser flexível frente às mudanças na economia, inovar, começando com uma boa gestão, crescer, gerar empregos, ter lucro e pagar fornecedores e bancos. Antes de explicar a metodologia, gostaria de frisar que se você iniciar a melhoria da sua empresa resolvendo as deficiências da gestão, você já está inovando. Agora vamos a um exemplo. Você vai ao banco pedir um empréstimo para comprar mais produtos. Imaginemos que você nunca separou ou segmentou os seus clientes segundo o seu perfil. Você nunca soube com precisão as necessidades e desejos dos seus clientes. Você não tem a rotina de fazer fluxo de caixa. Você não tem a rotina de dar entrada e saída nas mercadorias e também não faz a divulgação da sua empresa, dos seus produtos ou serviços com planejamento, entre outras coisas. O que pode acontecer? Possivelmente você vai comprar o produto errado, vai colocar o preço errado, vai divulgar em e-mails e de forma errada, vai misturar as contas da empresa com as contas da casa e, consequentemente, não conseguirá pagar um empréstimo ao banco, pois não venderá os produtos. E ainda mais, não saberá onde foi parar o dinheiro. Por isso, sugiro que prestem bem atenção e aproveitem essa oportunidade, pois vamos ensinar tudo isso de forma simples e ajudá-lo a diminuir esses e outros riscos. Agora vamos explicar a metodologia. O modelo de excelência na gestão foi desenvolvido nos Estados Unidos com o objetivo de ajudar as pequenas empresas a melhorar sua gestão e se tornarem mais eficientes e competitivas. Hoje, essa metodologia é reconhecida mundialmente como a mais eficiente para melhorar a competitividade e a qualidade da gestão das micro, pequenas e médias empresas. Ela avalia 7 critérios da gestão. Os 7 principais critérios que precisam ser observados para uma gestão de qualidade são clientes, pessoas, sociedade, liderança, informação e conhecimento, estratégias e planos e processos. E como você utilizará essa metodologia? Após esse vídeo tutorial, você vai preencher um cadastro simples e responder o questionário que avalia como você faz a gestão da sua empresa. Ou seja, você estará reconhecendo os pontos fortes e fracos da sua gestão. Como diferencial na forma de capacitar, desenvolvemos uma videoaula com o guia de referência com exemplos de ferramentas simples e objetivas para cada pergunta do questionário. Assim, você poderá aplicar imediatamente na sua empresa e resolver o problema de cada pergunta. Como eu disse, não é um curso. São exemplos práticos de soluções de problemas utilizando as ferramentas de gestão que serão apresentadas. Vamos a um exemplo. Vamos ensinar você a fazer a segmentação dos seus clientes e apresentar exemplos de ferramentas para você adaptar e aplicar imediatamente na sua empresa. Assim será feito em todas as perguntas do questionário. Minha sugestão é que você assista todas as videoaulas, pois sempre podemos aprender algo e melhorar aquilo que já fazemos bem. Você poderá assistir todas as videoaulas e usar o guia de referência quantas vezes precisar durante o período do seu contrato. Agora, para finalizar o tutorial, gostaria de falar rapidamente sobre um tema muito importante. Vamos falar sobre mudança de comportamento. Para você ter resultados diferentes, precisa tomar atitudes diferentes.
pois para obter os mesmos resultados, basta continuar fazendo as mesmas coisas. Então vejamos o que você pode fazer para alcançar mudanças de comportamento pessoal, empresarial e inovador. Mude de atitudes e de comportamentos pessoais no seu dia a dia. Assim você vai começar a perceber resultados diferentes no relacionamento com a sua família, com amigos e com a sociedade. Mudando as suas atitudes e comportamentos pessoais, você mudará também suas atitudes e comportamentos profissionais e empresarial. Então reflita, como você trata os seus colaboradores? Como você pensa e faz a gestão da sua empresa? Como você procura melhorar as suas deficiências de conhecimentos e habilidades? Sobre a importância que você dá no estudo dos seus concorrentes e do mercado? Como você atende a expectativa e desejos dos seus clientes? E como você faz a gestão financeira, estoque da sua empresa, etc. As mudanças de comportamento pessoal, profissional e empresarial vão contribuir para que você se aproxime mais dos seus colaboradores e veja as rotinas e processos de sua empresa de uma nova forma, aumentando sua capacidade de inovar. Como consequência, você vai se tornar mais visionário, mais eficiente, aberto e livre para novidades, mais inovador na gestão da sua empresa. Vai inovar nos seus produtos e nos seus serviços e aproveitar melhor as oportunidades do mercado, além de estar mais preparado para defender com eficácia as ameaças dos concorrentes e dos momentos difíceis. Agora, vamos aproveitar esse aprendizado e aplicar as ferramentas, exemplos e soluções imediatamente na sua empresa. Boas vendas e sucesso!